câmera. A gente já volta. Oi, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Então... Espero que sim. Vamos começar já com a maquiagem surpresa parte 2. Vai. É parte 2, tá, gente? Você começou da outra vez, é a minha vez. Vai logo. Ai, gente, cai coisa ruim por aí. Que é macumba. Sombra. No nariz. Quem saiu? Testa. Sombra na testa, gente. Eu vou passar pouco. Pera, deixa eu mostrar pra ele. Ela vai passar sombra na testa. Enquanto ela passa, a gente já... Gente, já não vai cortar. Vai logo, passa que todo mundo quer ver você passar, menina. Passei. Nossa, você nem passou. Não, porque da última vez não deu, lembra? Com lápis. Pronto, passei assim. Pronto, tá ótimo, gente. Porque da outra vez aconteceu um desastre. Não fala, vai. Não vou falar. Vai, minha vez. Nós. Vai logo. Ai, gente. Caiu o blush. Deixa eu ver pegando. Você pega pra mim que eu pego pra você. Tá, pode ser, vai. Deixa eu botar a macumba. Para! Blush no nariz. Gente, nem nada blush no nariz pra mim. Só que você vai ter que botar rosa, você sabe, né? Não é vai botar coisa. Como assim, coisa? Não é pra você botar a cor da pele. Isso, passa todos. E, ó, gente, a minha coisa é passar... Tirar o óculos, passar bem... Fica sem óculos, vai. Vai, eu vou ficar assim, ó. Gente, me dá alergia, então eu não posso ficar passando muito, sabe? Pó bem no nariz. Vai, pega pra mim. Ai, gente, deixa eu pegar pra ela. Pó. Pó. No olho! Yeah! O que você escreveu? Olmo. Isso é olho. Você que escreveu, não fui eu. Isso é olho. É porque parece um M isso daqui. E olha, gente, ó. Ela vai passar pó no olho aqui, ó. Não dá pra passar, você sabe, né? Então eu vou pegar, cadê aquela coisinha lá, a esponjinha? A gente já volta, pessoal. Voltamos. Peraí. Essa daqui. Você vai pegar esse daqui. Vai manchar. Vai, passa. Ela vai passar pó porque ela teve que pegar esse daqui. A gente já volta, tá? Porque eu vou passar. Voltamos. Gente, voltamos. Eu tô linda. Minha vez. Deixei o olho esfumacente. Tá difícil fazer. Corretivo. Tá, corretivo. Macumba. Para! Sobrancelha! Passa pouco, é sério. Não quero. Ai, gente, ficou muito da hora. É porque eu passei lápis na minha sobrancelha. E ficou muito ruim. Eu não vou falar. Não é pra me ter falado. Porque Ai, não, vai. Sua vez. Olha, né? Vai, tira pra mim. Macumba. Ela fica fazendo brilho na boca. Sabe o que é brilho, menina? Esse daqui, ó. Esse daqui é muito ruim. É bom, vai. Esse é brilho na Parece boca. batom. Esse é brilho na boca. Eu já ia fazendo assim. Pera, tem que procurar um lugar que tenha. Vai logo, que o meu só tá saindo coisa boa. Nossa, sobrancelha nem dá pra perceber corretivo, gente. Pra mim não é nada. Nesse pazinho aqui no nariz, é só passar água que sai. O dela também só tá saindo coisa boa. Vai. Minha vez. Pega aqui pra mim. É água. Macumba. Rímel! Bucha! O quê? Que Bochecha! Não lembra? Rímel. Não. Eu pensava que era lápis. Gente, eu não vou passar. Só passei isso. Tá bom. Tem que passar nas duas. Não tá aparecendo, não vale. Pera. Agora tá. Não tá aparecendo? Tá. Ai, deixa, menina. Tem que aparecer. Ai, que nem aí pra Tá aparecer. saindo um brilho aqui caindo. Macumba. Lápis. No queixo. De novo, que nem ontem. Posso apontar? É melhor não, eu vou preto. Vermelho não. Ó. Então é fácil. Acho melhor. Gente, a gente já volta. Continua. Continuando.
Ó, Vamos tô lá. feia. Minha vez. Boca. Batom brilho! Yeah! Porcaria. Gente, olha o que eu tirei. Deixa eu passar. Minha vez. Base. Pera, não. Deixa eu continuar. É o último, acabou, gente. Base. Olheira! Base é essa daqui. olheira. É no olho todo. Não, na a cara base é toda. só aqui, ó. A cara toda mesmo. Prejudicada isso. Passa bem pouco, passa nas duas só com esse, tá? Porque, gente, o nosso já acabou, então nosso vídeo já tá se finalizando. Com top nada. A gente não tá bem, a gente não tá feia, estamos? Vai, Mariana, se mostra. Olha, tamo feia? Não. Não tamo feia, né? Tirando isso. Não tamo feia, tirando essa parte aqui. Então, meninas e meninos, esse foi o vídeo chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu gostei e Clique em gostei. se inscreva no canal. E põe aí nos comentários se você quer que eu faça um vídeo com a Maria Clara. Então, gente, foi por isso, né? Será que no próximo, se a gente fazer, se vocês colocarem bastante gostei, a gente pode fazer. Será que a gente vai ficar uma feiura? Vai lá. E se você quer que a gente continue, coloque gostei. Então, tchau. Tchau. Vem aqui. Então, gente, a gente tá tentando tirar. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu tirar também. Vai. Calma, deixa eu gravar ela tirando e ela vai gravar eu tirando, tá, gente? Você não tá me gravando? Tá em câmera selfie. Saiu? Não. Gente, é um trabalho pra tirar a maquiagem. Vou tirar com isso daqui. Gente, coitada da Maria. Ela foi a que saiu mais prejudicada nessa maquiagem surpresa. Vai tirando um pouco também. Ela saiu da maquiagem muito prejudicada. Agora é minha vez de tirar a maquiagem. Não saiu direito, ó. Depois eu tiro. Ó, vai tirar a maquiagem. Desculpa, gente, é a mãe dela. Gente, muita gente bota nos comentários. Mentira, não botam, mas pensam, devem pensar que eu sou a irmã da Mariana. Não, não sou, eu sou só amiga de infância dela. Gente, a gente é amiga de tudo. Amiga De catequese. da creche, da catequese, Da escola. de tudo. A gente cresceu praticamente quase juntas. Deixa eu gravar com você. Ela me deu um colar lindo. Ó, esse daqui, ó. Mas eu não tô porque vai molhar aqui, vai ficar ruim. Ela já colocou. Eu durmo com ele, porque não tem problema. O dela eu gostei muito, né? Que ela me deu. Eu gostei, obrigada, tá? Gente, deixa eu me enxugar aqui. Nossa, coitado do meu.